Boa tarde aos nossos amigos e telespectadores do São José News. Hoje, no Dia do Avicultor, estamos aqui conversando com Carlos Alberto Machado de Araújo e com o veterinário Sérgio Moreira, que estão aqui nos recebendo e vamos conversar um pouco, relembrando a história de São José do Vale do Rio Preto e da sua avicultura, tanto com a avicultura de postura comercial, quanto hoje com a avicultura de corte. Então, Carlos Alberto, muito obrigada por nos receber. Ao querido amigo Serginho, como é conhecido aqui na cidade, Serginho Veterinário. Carlos Alberto, eu gostaria de lembrar um pouco como que foi o começo da avicultura, o que você consegue lembrar dos personagens e como que era aqui a nossa cidade, a movimentação que tinha, principalmente com a galinha de postura comercial. Lá sobre a avicultura de galinha. Então, abaixo do cemitério, havia uma granja lá do senhor Ari Machado, entendeu? De poedeira, umas 30 mil galinhas, entendeu? Na época que tinha aqui. E outros, vários outros lugares, como o seu Paulo Tamanqueiro, tinha uma granja ali, em volta da capela, pé da capela, ali criava uns frangos ali também, no ripado ainda, na época, que era mais ou menos uns 10 mil frangos nessa faixa, mais ou menos. E várias outras granjas também, como o seu Luiz Maurício, e aí embaixo da casa dele havia poedeiras também. Lá ele criava em torno aí de uns 10 mil poedeiras, mas na nossa faixa. Entendeu? O senhor Hercílio José de Araújo também tinha frango de corte, criava no sítio dele lá uns 8 mil frangos também, entendeu? E vai por aí afora. E o Heitor Quartim, tinha uma granja também lá no Torrão de Ouro, que tinha frango, tinha poedeiras, criava lá, e lá era bastante poedeiras, em torno aí de 20 mil, 25 mil. O senhor Davi Mendes também, que era, tinha uma granja na Fazenda do Calçado, e fez umas entregações aqui em São José, que criava em torno de mais ou menos dos 300 mil frangos aqui em São José. Tinha vários integrados. E outras pessoas também que foram criando. O Júlio Pires, tinha galinha, Antônio Júlio Pires, que tinha em torno de umas 12 mil galinhas também. O Mianô Martins Esteves também tinha uma granja, que era em torno aí de umas 20 mil galinhas. E ao lado também tinha o seu Francisco Nogueira Filho, tinha em torno de 100 mil galinhas também, que era de poedeiras também, certo? E também lá perto do calçadinho tinha o seu Castelar, que criava frango também, na época em torno aí de uns 15 mil frangos também, certo? E vamos por aí afora, entendeu? Vou lembrando, vou botando. No Belém. No Belém, doutor Eugênio começou com umas galinhas lá e depois inventou umas gaiolas de madeira e dali foram surgindo as gaiolas de arame também, certo? E outros lugares, que a gente vai lembrando devagar, entendeu? Se a gente pensar lá embaixo, se a gente descer ali. Ah, descer tinha o Osmar Branco, que ela também tinha um edifício, entendeu? Que colocou para botar galinhas, fez até um lugar do elevador, mas não botou o elevador também, entendeu? E criava lá uns 30 mil frangos, mais ou menos, nessa faixa. E tinha o irmão dele, que era o Totinha, não me lembro o nome dele agora, e tinha uma incubadeira, que vendia pintos também, ali em contendas, certo? E o Gerson Cabral, entendeu? Tinha galinhas também, em torno de uns 30 mil galinhas. Tinha também na reta o senhor Zé Cabral, entendeu? Que tinha também umas poedeiras também, em torno daí de umas 30 mil galinhas. Depois do outro lado também teve um chinês lá, Frank Wong, que tirou umas galinhas lá também, entendeu? E foi tocando. Depois passou pro Zé Cabral também. Comprou aquilo lá e passou para ele. Esse momento é esse aí, porque ele vai estar lembrando. Fazenda Pochuca, que tinha um incubatório também de frango de corte e poedeiras também. Criava umas poedeiras e depois passou a criar poedeira também. Certo? Isso tudo aí na faixa. Se a gente descer, tem as fazendas lá embaixo, tem a Bela Riba, Tem a que é Bela a Riba Dona do Gênio. também. Eu criava aí em torno de uns
30 mil galinhas lá nessa faixa, entendeu? Talvez até mais. Tinha o seu Hilton Raposo, também, que tinha uma incubadeira também de corte. E no início ele começou com postura. E depois ele passou para corte e foi embora com corte. Mas ele criou muita galinha e tinha as integrações também. Que ele fazia os integrados também, que ele fornecia a ração e eles forneciam o ovo e vendia no Rio de Janeiro, na época, certo? Na fazenda do Rio Bonito nós teríamos o doutor Sérgio. Com o incubatório também, e tinha mais de 100 mil galinhas lá, certo? Também. Carlos Alberto, e se a gente começar a pensar, tá certo que você não tem idade para isso, mas qual que você acha que foi o estímulo para... Quem começou aqui foi o Heitor Quartinho, né? Com a galinha poedeira, foi o Heitor? É, foi o teu Quartinho que começou. E o do Raposo, o teu Quartinho... E qual que foi a vocação? Por que que começaram as galinhas? Antes teve o ciclo do café aqui em São José, tentaram cana, alguma coisa de bovino. Como que eles chegaram no frango e como que todo mundo aderiu o frango? Acho que na época tinha, porque eu me lembro mais do que eu ouvi falar, tinha muito café e naquela época do Getúlio foi queimado o café, aí partiram para outra atividade, entendeu? Foram partindo para a galinha, depois veio o frango e foi por aí afora, entendeu? E tinha muito café aqui, mas foi queimado na época e tiveram que sair para outras atividades. E foi muito interessante a galinha de postura, porque o que a gente sabe, que os colegas vêm falando, é que em todo lugar, todo mundo tinha um pouquinho, né? Tinha todo lugar um giro tinha um pouquinho muito de galinha. Toda casa tinha um galpãozinho pequeno, entendeu? Vários galpões pequenos. E era na própria dentro da cidade, que era criada essas galinhas, com o frango também começou depois, certo? Certo. E essas vendas, para onde que era vendida a maioria desses ovos? Esses ovos eles levavam para o Rio, em caixa de madeira na época, entendeu? Era levado para o Rio, para vender no Ceasa lá e vendiam, entendeu? E alguma coisa também tinha o pessoal de Come que apanhava, vendia em outros lugares, como Petrópolis, Teresópolis, além Paraíba e por aí afora. Na sua família também era de produtores? Sua família chegou família, a ter... Ah, teve meu tio, o Waldir, que tinha na cachoeira lá, tinha mais ou menos 50, 60 mil poedeiras também, certo? Sim. Nessa faixa, certo? E ele vendia também, na época, ele não tinha nem caixa de papelão, na época era caixa de madeira, pesada. Não é? O Admiro, que era o pai do Dr. Milton também, onde é o sítio do Ari Pereira, ele criou galinha lá também naquele sítio, entendeu? Foi criado galinha lá, começou lá também. E tem o doutor Japi também, que tinha umas 100 mil galinhas, também na fazenda das Palmeiras também. O José Luiz Ribeiro Caputo também, ele tinha mais ou menos umas 200 mil galinhas, entendeu? Dele. E tinha da Jaguarita também, que eram umas 300 mil galinhas. Que era da família. Que era da família do Caputo também, certo? Já era poedeiras, né? E eu estou lembrando também aqui de frango de corte, tem o seu Carlos Cocote, quando é o Mané Bonita hoje, entendeu? Que criou frango lá também, entendeu? E o pai do Tom Jobim também, Celso Brasileiro, onde é o sítio do Ari Pereira hoje no Poço Fundo, que criou galinhas também lá no Poço Fundo, entendeu? Na época de lá para trás, que eu não cheguei a reconhecer ele, mas a parte das poedeiras não cheguei, era menor na época. Falei aqui, sou o Carlos Cocote, ele criou frango, desculpe, ele criou foi galinhas, certo? E nós tivemos também um grande avicultor aqui no Poço Fundo, chama-se Efraim Dini, que era criador de frango também, aqui em São José. Hoje a gente está aqui na Repral e Comevale, né? Representação, né? Distribuição de Premix. Mas como que era antigamente a fabricação da ração? O que, que você consegue lembrar? Como que era antigamente esses processos? Antigamente era feito pela ração de granjeiros, entendeu? Aí depois foram surgindo outras empresas, como Muita Luz e outras coisas, foram montando também misturador, e já apanhavam farelo no Rio de Janeiro, em São Paulo, entendeu? E milho também vinha de fora, e foram também alguns granjeiros já fazendo a sua própria ração. Mas muito tempo usaram a ração de granjeiro e Muita Luz e outras rações aqui. A grande contribuição... Foi seu Miller, que era um dos donos da ração granjeiro, que era um americano, ele era aviador,
E acabou a guerra, a guerra, a Segunda Guerra Mundial, e ele veio para o Brasil. Nessa migração, ele veio para o Brasil, como ele gostava de avicultura, ele montou uma fábrica de ração, que era Rações Grangeiro, mas ele ajudou muito a avicultura no país, porque ele foi um dos caras que trouxe a Salisbury, uma indústria de vacina, com conceitos de fabricação de vacina com ovos SPF, porque antes as vacinas eram feitas com ovos de galinhas comuns. Então, além da vacina que era produzida, do vírus que era produzido, tinham contaminações com outras coisas, né? Então, surgiu a primeira indústria no Brasil, que foi o seu Miller que trouxe, que era a Salisbury. E ele também trouxe a Cargill para o Brasil, trouxe a Anderson Cueto, trouxe algumas multinacionais que vieram através do seu Miller, que era um frequentador assíduo de São José do Vale do Rio Preto, porque ele tinha casa em Petrópolis e frequentou muito isso daqui. Serginho, em relação a... Lembramos de outro produtor aqui, que também era bem grande, o doutor Japi. Ele também mexeu com frango, com ração, produção? Sim, o Japi era produtor de frango de corte, mas a principal cultura dele era o café, né? O frango de corte era um grande fornecedor de adubo para o café dele, né? Mas essas rações, as pessoas foram fazendo, mas não fazia ração direto, né? No caso, surgiram as rações completas e os concentrados, que colocava, vinho concentrado, você colocava 60% de milho e fazia uma ração dessa forma, 40% de concentrado, 60% de milho. E daí depois surgiram os núcleos, que colocava milho e soja e mais o núcleo, e daí foram evoluindo para ter as rações através de premix, com aminoácidos, com promotores de crescimento, com toda uma tecnologia que tem hoje, né? Antes as rações eram formuladas em cima de proteína e energia, hoje o pessoal trabalha com aminograma, como quebrar toda essa proteína, quer dizer, toda uma tecnologia, onde quando a gente chegou aqui, um frango de corte tinha uma conversão de em torno de 2,15, 2,20, hoje se briga por 1,50, 1,60. Então, essa é uma evolução fantástica. Serginho, vou te chamar de Serginho, porque é muito difícil chamar de doutor Sérgio, de doutor Sérgio Moreira, então, né, todo mundo conhece, tem muito carinho pelo Serginho. Você chegou aqui em que ano, Serginho? Como que eram as coisas aqui? 1978. Eu cheguei junto com a bronquite. 1972, 73, teve surto de Newcastle na região. E daí, essa recordação do seu Miller, né? Que ele trouxe uma vacina feita com ovos SPF. Mas quando eu cheguei em 1977, 78, os granjeiros queriam vacinar bronquite e o Ministério não permitia, porque não existia vacina aqui no Brasil. Então, essas vacinas eram importadas, eram utilizadas escondido e 4, 5 anos depois permitiram a vacinação de bronquite. E depois surgiu o gumboro, algumas outras doenças, como laringotraqueite, né? Tudo chegou depois de mim. Serginho veio ajudando o povo a dar jeito, né? E corrigindo, né, os problemas, né, Serginho? Mas a principal evolução, na realidade, foi a limpeza das aves, né? Porque naquela época, todo pintinho que a pessoa recebia o pintinho com micoplasma, com hemófilos, uma série de micro-organismos que já havia junto com o pintinho. Era, né? Tudo importado, então, não era? Tinha muita coisa importada, não era? As matrizes, muita coisa importada? Não, era pintinho produzido sem um conceito nutricional, sem um conceito de sanidade, que chegava com qualidades duvidosas, né? São José era uma festa de tanto vendedor de remédio que tinha aqui. Ficavam em torno de 40 vendedores de remédio aqui em São José, e eles faziam a cota deles toda em cima disso daqui. Naquela época se vendia muito Tylan, Spiramix, Furazolidona, NF-180. Quer dizer, era uma festa para os vendedores, né?
E nisso o Ministério da Agricultura ajudou muito com o programa de sanidade. Hoje, qualquer matriz, se apresentar um problema de micoplasma, essas matrizes são abatidas. Tá? Então, o protocolo hoje de higiene na produção de pintinhos de corte é uma coisa muito séria, desde a produção dos ovos até o nascimento do pintinho. Hoje, o incubatório tem que estar registrado no Ministério da Agricultura para ele ter CIF, senão não pode vender pintinho para ninguém. Essa, a responsabilidade da, com a produção animal evoluiu muito, né? Realmente, o conceito mudou muito nesses anos. Serginho, voltando um pouco na história, quando, bem lá no começo da avicultura aqui em São José, em relação aos primeiros incubatórios e primeiros abatedouros, você tem ideia de quem eram esses proprietários? Como que as coisas funcionavam? Quando eu cheguei, já existiam alguns abatedores aqui. Existia o abatedor do Dárcio Rosaldo, que eram juntos, dois irmãos, depois abriram e cada um partiu para o seu lado. E eu acho que era o principal abatedor mesmo. Depois foi surgindo os outros. Depois surgiu Fazenda Pochuc, o Raposo também chegou a ter, comprou um abatedouro, começou a funcionar, mas era lá perto de Pedro do Rio. Ele construiu um na posse, mas não chegou a inaugurar. O Disco funcionava também lá em Areal, mas aqui em São José, especificamente, o primeiro abatedouro industrial foi Dárcio Rosaldo, né? E hoje, com a evolução, já são 7 abatedouros, com CIA. E o giro para a economia da cidade é muito grande. Lá atrás, a gente sabe que teve esse período de migração, né? Porque a gente viu isso, essa conversa, né? Como falamos agora, em cada casa, né? Tinha alguém criando, né? Galinhas poedeiras, e a venda era muito grande, vendia para o Rio de Janeiro, vendia para a redondeza toda, e com o tempo foi diminuindo essa produção. Como que foi? Como vocês entendem assim, o motivo? Sempre a logística de ter uma grande boca, que é o Rio de Janeiro. Né? Mas teve uma época nossa, né? E que o pessoal aprendeu a falar sobre colesterol. E falava que o ovo era um grande... O grande vilão do colesterol era o ovo. E toda a avicultura no país sofreu com isso. Nós sofremos muito mais porque não temos incentivo do governo estadual. E como outros estados tiveram mais incentivo, a avicultura de postura deles sobreviveu com mais facilidade. O que aconteceu? A avicultura migrou da parte de poedeira, pagando o preço do colesterol, tá, para o frango de corte. E daí partiram para granjas mais modernas, mais automatizadas, com outros conceitos, e vai tentando se sobreviver dessa forma, utilizando nichos de mercado do Rio de Janeiro, evitando sempre de concorrer com grandes produtores, como Sadia, Perdigão, essas coisas todas. E a gente trabalha um nicho de mercado, que é um nicho de frango fresco, frango abatido, que eles não têm condição de competir com a gente dessa forma. E nós já estamos aí, já tem família que está na quarta geração, terceira geração, realmente ficou uma característica da cidade de São José, o frango. Né? O frango gerou riquezas, não só para os avicultores, mas para todos os produtores de uma forma geral. Quem produzia chuchu se beneficiou com isso, porque tinha um esterco ali que vai adubar o seu chuchu, o apocã, o caqui. E nisso, São José é grande produtor de todas essas coisas, exatamente pelo esterco gerado pela galinha e pelo frango. E hoje, como que está a produção de galinha aqui em São José? De ovo, como que está? Saiu de 1 milhão e 500 mil, mais ou menos, para em torno aí de 200 mil galinhas, no máximo. Tá? Hoje ainda existe uma produção de ovos de galinha, de ovos vermelhos, né? Que os pequenos produtores conseguem vender como ovo caipira, ovo orgânico, um outro tipo de segmento, um nicho de mercado também,
que remunera diferente de uma granja industrial. Reginho, em relação então a esse período de transição, hoje a gente já sabe que as famílias estão dando continuidade na atividade e que é muito importante sim, para a economia do município. E no frango de corte hoje, os desafios são diferentes do que era na poedeira? Quais são as diferenças assim que o produtor encara pensando em poedeira e em frango de corte? São mercados totalmente diferentes, né? A poedeira, ela já produzia os ovos prontos para ser comercializado. O frango de corte, ele também sofreu uma metamorfose no comércio dele. No início, quando começaram a criar frango de corte aqui, 80% da produção ia para o Rio de Janeiro em pé. 20% era abatido aqui. Hoje, 80% é abatido em São José. E 20% ainda vai em pé para o Rio de Janeiro, para vender em aviário e outras coisas. Mas forma-se duas cadeias, uma produtora de frango e a outra que abate. Então, os abatedouros são outros empresários, né, que compram de quem produz o frango em pé e faz a comercialização deles. Isso como fonte de emprego, né, geradora de empregos, tem um impacto enorme muito, também para a cidade. A cidade vive em torno da avicultura. Né? Apesar do sujeito trabalhar com farmácia ou supermercado, mas gira em torno da avicultura, porque a avicultura ela divide a riqueza. Porque tem gente que não cria frango, mas vende milho, o outro compra saco vazio, o outro vende soja, o outro vende a vitamina. Caminhão, né? Carroceria. Exatamente. Posto de gasolina, tudo isso, né? E o esterco, na realidade, vai transformar aquele esterco em laranja, em pocã, em chuchu, em olericultura. Tudo isso faz gerar, faz dividir melhor a riqueza para todo mundo. Por isso que São José é essa cidade próspera. Aqui nessa empresa, eu digo que tem dois filhos da cidade. O Carlos Alberto, que é filho, nasceu aqui, e eu que sou adotivo, porque eu tenho título de cidadão rio-pretano. Ah, muito bem, parabéns, é sim. E eu tenho orgulho de falar que, como veterinária, fui sua estagiária também, né? Então, realmente, todo mundo tem um grande carinho por você, então é um cidadão Vale Rio Pretano também, muito, muito importante para a nossa economia, para a nossa avicultura. Com muito orgulho. O Caldela chegou a ter 200 mil frangos de corte ali, e sem fábrica de ração. Essa ração vinha toda de São Paulo, do Rio de Janeiro. Tudo ensacado? Tudo ensacado. Nossa. A mão de obra também naquela época era muito difícil, né? Muita ração aqui, né? Depois que foi migrando, cada um foi construindo sua fábrica de ração e foi se tornando mais competitivo. O frango obrigou as pessoas a fazerem a ração, porque o lucro ia diminuindo e a pessoa ia tendo que fazer alguma coisa para sobreviver, né? E daí você vai diminuindo o custo, nada melhor do que você fazer a sua própria ração. Claro. Na época que São José foi considerado o maior produtor da América do Sul de frangos, né? Então, né, 1964? Então, esse título foi uma época muito boa para a cidade, né? Quantos milhões de galinhas, quantos mil galinhas, quanto milhão de galinhas que a gente deveria ter nessa época? Então, nessa época, tinha muito criador, mas não tinha tanta galinha. Não chegava a 1 milhão de galinha. Mas foi onde começou a avicultura industrial, foi aqui. Né? Mas nós não tínhamos milho, não tínhamos o alimento, tinha que trazer de fora. Né? Então, os outros estados passaram a produzir, criar e produzir mais do que a gente, com certeza. Né? Você tem São Paulo, você tem Paraná, você tem Santa Catarina, foi onde surgiu as grandes integrações. Né? Então, um processo de cooperativismo lá em Chapecó, naquela região ali,
Eles pegaram e cresceram com muita facilidade. Mas o primeiro abatedouro industrial, que, concorrente e tudo, também foi no Rio de Janeiro, na Avenida Brasil, o abatedouro Paixão, foi o primeiro abatedouro industrial com CIF. Carlos Alberto, e em relação ao primeiro abatedouro aqui da cidade, lá com o Dárcio, como que era, onde que era esse abatedouro? Esse abatedouro ele foi montado ali no seu João Limonge, que tinha o Corinto ali, morava por ali na época, que também foi um avicultor aqui em São José, que teve um incubatório que tem em São José, que se chamava Central, que era no prédio onde é do Chico Branco hoje. E o abatedouro do Dárcio foi montado no seu João Limões ali, que era do lado na casa do Corinto ali. Foi montado naquela época, pequeno, e foi se expandindo, depois foi lá para Morelli. Entendeu? Isso é muito bom lembrar. Ele começou ali. Barrinha. Na Barrinha, no caso. Falei Morelli, desculpa. Na Barrinha. Mas foi o começo dele foi ali no São João Limões, que era o presidente da Banda Santa Cecília. E o Corinto também foi uma pessoa que ajudou muito na agricultura aqui em São José. Adquiriu muitos troços dos bancos para começar a agricultura em São José também, que nós lembramos dele. Corinto Pinto da Silva. Tinha incubadora ali, no lado do Chico Branco ali. Ah, quando eles começavam a produzir, a construir, isso era mais com recurso próprio? Ou tinha muita gente que precisava do banco? Na época era recurso próprio. Depois que o Corinto veio para cá, começaram a se expandir, começaram a ir atrás de banco e isso e aquilo. Roberto, em relação aos produtores aqui da parte mais do centro de São José, se a gente for pensar assim, no centro, em águas claras, na floresta, quais eram os produtores que a gente tinha por aqui? Aqui nós teríamos o seu Lomelino Afonso de Paula, ele deveria ter umas 40 mil galinhas aqui na floresta, e depois mais embaixo tinha o Corinto Pinto da Silva também, que tinha umas poedeiras ali também, deveria ser umas 30 também, 40 mil. E quando a gente começa a descer e chega no Queiroz, o Queiroz também é muito produtor em Águas Claras. Tinha o seu Oswaldo Pereira, certo? Aqui em Águas Claras. E no Queiroz nós temos o Diogo, umas 40 mil galinhas. Temos o Benedito Zimbrão, também tinha umas galinhas, uns 10 mil galinhas. Osmar Zimbrão e outros também que não estou me lembrando aqui agora. Calma, que você vai lembrando de novo. Tenho alguns aqui, Carlos Alberto. Olha, Benedito, Osmar. Benedito Zimbrão já foi falado, Osmar já foi falado. O Antônio Paulino. Antônio Paulino, que era o Tônio, deu greve em torno de umas 20 mil galinhas nessa faixa, ali no centro de Queiroz, naquela praça, entendeu? E descendo, entendeu? Tem mais gente. Tem o Moacir Denis da Bandeira, também, que hoje o dono é o Marquinho do Dia. E descendo, tem o seu Laudelino Morelli, que também era em Morelli. Tinha umas 15 mil galinhas. Depois, onde é hoje, que é do Julim, o Monte Orebe. Eram duas fazendas ali, duas fazendas. Foi uma só agora. Entendeu? Que era do Vitor Pellegrini, criava também umas 30 mil galinhas. Tinha o Fabrício também, que criava também, que é o sítio atrás, que criava aí em torno de 15 a 20 mil galinhas. Então, o Moacir, o Oswaldo e o Moacir em Oswaldo em Águas Claras? Oswaldo em Águas Claras. Isso é o Moacir Denis da Madeira em Contendas. Ali, depois do Darcy ali. Certo? O Caputo também tinha uma grande ali, está ali também. Certo? O José Luiz Ribeiro Caputo. Certo? Quando Doutor Alzira também criou umas galinhas ali. Era uma advogada aqui, que era do Rio de Janeiro. Ficou muito tempo aqui também. Umas 6, 7 mil galinhas também. E o Zeca, que foi também que foi o presidente da cooperativa na posse, que era na posse lá, onde tem, parece que é o Fé, que era do Renato Vinagre, e alugou lá para a cooperativa na época, que é meu primo lá, o Renato. Alugou para o Zeca, que tinha uma ligação muito grande lá, certo? Então, em relação às cooperativas aqui em São José, teve mais cooperativas aqui? Os produtores de frango tiveram alguma iniciativa de cooperativa? Tiveram iniciativa,
mas depois não foi à frente, e depois agora montaram a AFAS, teve uma outra aqui, a Vivara, mas também não foi em frente, juntou com a AFAS, e hoje o que comanda aqui é a AFAS. Você me desculpa, mas a gente não pode lembrar de tudo ao mesmo tempo. Não, mas com certeza todas essas recordações são muito importantes para a avicultura e para todo mundo que vai estar nos escutando aqui, começar a lembrar de suas famílias, a lembrar, né, dos parentescos e quem sabe, né, uma forma aí de alavancar e de motivar as pessoas a começarem a pensar na produção novamente, né, dar continuidade aí ao empreendimento das famílias. Isso, nós queremos que São José vá em frente, a avicultura tem que crescer, porque senão a prefeitura não aguenta todo mundo aqui não. Se vai ali, nós estamos quebrados, todo mundo no mesmo barco, vai ter que todo mundo arrumar uma coisa para fazer. Espero que não, se Deus quiser. Quantos anos na atividade, Carlos Alberto? Há uns 35 anos. Mais ou menos. Estou com 70 um exemplo. Obrigada. Serginho, qual o recado você deixa aí, as lições aprendidas? Eu acho que, primeiro o seguinte, o milho antes vinha de São Paulo. Hoje o milho está mais perto, está vindo do sul de Minas, uma parte dele. Outra parte vem de Goiás, outra vem do Mato Grosso, mas São Paulo também já está tendo que comprar milho fora, porque eles também tiveram alguns problemas. Por exemplo, São Paulo, que era o grande competidor do Rio de Janeiro, a cultura dele migrou bastante de milho e soja para cana. Então, estão tendo que comprar milho fora também. E, com isso, estão perdendo competitividade. Já Minas começou a produzir milho no sul de Minas e cada vez produz mais. Ou seja, o milho que ficava a 1.000 quilômetros da gente, hoje está 400, 500. Então, nos deixou um pouco mais competitivo também. Os nossos governantes não colocar tanto imposto para a gente pagar, para a gente sobreviver. Isso realmente... Eu esqueci de falar também sobre o senhor Antenor Pires também, que é do Paraíso, e ele criava galinha lá também. Veio a família para cá, e a família Pires também, que criava galinha lá no Paraíso. Já na terceira geração. Já na terceira geração também. Que bom, hoje ainda tem uma grande produção lá em cima, né? No Paraíso, ainda estão lá. Fomos lá, íamos lá, né? Eu, como estagiária, ia lá, acompanhava. Então, e hoje continua e já tem o Joaquim, com incubatório também, né? Com frango de corte. Então, que bom. Tem o Ednilson, deu Dias, também tem o incubatório no Quilombo. Está começando agora, engatinhando, mas está tocando. Então, nós podemos, né, fechar com essa mensagem, né, esse apoio, né, que a avicultura precisa, né, por parte dos governantes, e essa questão da tributação, né, que tem um impacto grande. E parabenizando, né, a todos os avicultores, né, todos que se dedicam à produção, porque realmente é fundamental para a economia de São José do Vale do Rio Preto. Isso ajuda a movimentar toda a cidade, né? Desde o agricultor que está lá na sua parreira de chuchu, de tantos produtos que a gente produz aqui na cidade, bem como refletindo aqui na cidade, né? Numa loja como essa, né? Com venda de insumos. Né? Estamos aqui. E São José, se não tiver agricultura, onde vão trabalhar? Na prefeitura? Não cabe todo mundo. Se não tiver avicultura, São José acaba, morre. Por isso que eu estou falando. É igual Jiririca, ela corta e cresce. Graças a Deus. Então, muito obrigada e feliz dia do avicultor a todos os avicultores de São José do Vale do Rio Preto.